sim. A gente vê que não é bem assim, né? Tem uma série de inteligência e conhecimento por trás. Eu vou chamar aqui um outro doutor Antônio, que é agora o. Só que é Rodrigo Antônio, doutor Rodrigo Antônio, de Souza, nosso colega aqui do IBAMA. Ele é doutor em Ciências Ambientais pela Universidade Federal de Goiás, mestre em Ecologia e Conservação e Manejo da Vida Silvestre pela Universidade Federal de Minas Gerais. Possui graduação em Ciências Biológicas pela UFMG, curso técnico em Química, e atualmente trabalha no Centro de Sensoriamento Remoto do IBAMA, no monitoramento de desmate da Amazônia Legal e outros biomas brasileiros. No momento, no mesmo centro, trabalha com modelagem de desmatamento na Amazônia, utilizando modelos baseados em nicho ecológico. Tem experiência na área de modelagem de paisagem, modelagem de nicho ecológico, geoprocessamento, ecologia, limnologia, atuando principalmente nos seguintes temas: modelagem do desmatamento na Amazônia, sistema de informação geográfica, monitoramento do desmatamento na Amazônia, imagens orbitais de radar. Alô. Boa tarde a todos. Tem quase 10 anos de casa aqui. Acho que eu nunca vi tanta gente. Aliás, nunca falei para tanta gente nesse auditório. Intimidador, tá? Vamos lá. Bem, eu não vim aqui falar de fosforgia. Desculpa decepcionar algumas pessoas e tal. Na verdade, eu não desenvolvo software livre, não sou um usuário quanto mais de software livre, quer dizer, mentira, não sou um usuário quanto mais da solução software livre desktop para a questão GIS, né? Mas, durante minha carreira aqui no IBAMA, principalmente nesses últimos 2 anos, teve algumas questões que foram me colocadas, não só pelo IBAMA, mas questões que surgiram da minha observação mesmo, do meu entendimento do nosso trabalho em relação à sociedade, e tentei responder a essas questões de uma forma um pouco diferente da caixinha ArcGIS, QGIS, ou seja, soluções que eu simplesmente eu conhecia. Eu não sei se elas são melhores, são piores, talvez sejam até piores em algumas questões, mas era o que eu sabia fazer e eu achei uma solução interessante para as questões que foram colocadas para mim. Bem, então, o que eu queria começar, uma das primeiras questões, e talvez a mais importante do nosso trabalho, é a questão da Amazônica, né? O Brasil tem, vamos falar, proprietário, não é bem a palavra, mas tem a maior parte da maior floresta tropical do mundo, né? Com todos os serviços ecossistêmicos que ela nos provém, como inclusive a chuva que está chegando agora aqui para a gente, passou um tempinho bem complicado, né? Ou seja, a regulação hídrica de toda a América do Sul depende da Amazônia, o sequestro de carbono, e bem, acho que todo mundo sabe um pouco sobre isso, ou muito, né? E a gente tem dentro dessa floresta provavelmente a maior biodiversidade do mundo, né? Talvez é até um patrimônio que os brasileiros nem entendam o que realmente significa isso, não só os brasileiros, mas o mundo como um todo. Além disso, debaixo dessa floresta vive 20 milhões de brasileiros, seja comunidades tradicionais, seja indígenas, né? Tem centenas de comunidades indígenas na Amazônia, seja os urbanoides de Manaus, Belém, Porto Velho e outras grandes cidades da Amazônia, né? Bem, só que todo esse patrimônio, a gente, nos últimos, vamos lá, desde Brasília, 50 e poucos anos, a gente já perdeu 19% da vegetação natural desse bioma, né? Com a construção de Brasília, a gente teve a interiorização do país e, a partir daí, a exploração, tanto na Amazônia quanto no Cerrado, alcançou níveis que
são insustentáveis em muitos dos ecossistemas explorados, né? Bem, e o IBAMA está lá na ponta de lança desse combate à perda desse patrimônio brasileiro, né? Provavelmente o IBAMA, que tem maior capilaridade, tá bom, a Polícia Federal também está junto lá com a gente, Força Nacional, Exército também, mas a gente sempre está lá no dia a dia desse combate e querendo, claro, evitar isso o quanto antes, né? Bem, para variar, em 2014 a gente teve mais um corte de orçamento na nossa instituição, como acho que deve ser comum na maioria das instituições governamentais, né? E aí eu fiquei pensando uma questão: qual era o impacto desse corte sobre a floresta, né? O quanto que a gente ia perder de floresta tendo esse corte, tendo essa perda de investimento? Bem, aí eu pensei a primeira coisa, vamos pensar como é que pensa o desmatador. O que vai fazer o cara transformar isso em isso, né? Não que todo desmatador vai plantar soja, mas a ideia sempre por trás é a produção de riqueza, né? Converter aquela terra, né, aquela vegetação natural, em algo rentável. Ou, às vezes, talvez nem rentável, mas que possa haver alguma especulação e que possa haver algum rendimento futuro esperado, né? No caso, por exemplo, das grilagens, né? Bem, mas, pensando um pouco, como é que o cara vai ganhar dinheiro transformando aquela floresta? E a gente viu, na verdade, o Born, em 2003, né, o Jan Born, que é um pesquisador lá da Universidade Bonn, na Alemanha, ele fez um seguinte esquema, né, pensando o seguinte: a pessoa vai se dispor a desmatar quando o custo de oportunidade, ou seja, o custo que essa pessoa ia perder ao deixar de desmatar aquela área, for maior do que o risco de ser autuado, ou pelo IBAMA, ou pela uma OEMA, né, que é uma organização estadual, órgão estadual de meio ambiente. E, a partir daí, se o custo de oportunidade menos o risco, que pode ser também monetarizado, for positivo, beleza, eu desmato. Se não for, ele vai perder dinheiro com isso, ele vai manter a floresta em pé. Só que, assim, eu tenho por mim que tem algumas complicações em relação a isso. O Born calculou esse custo de oportunidade pegando a renda média que é colocada no Censo Agropecuário Brasileiro, no caso 2006, né? Ele utilizou essa renda média para calcular esse custo de oportunidade. Eu também utilizei essa renda média. Só que, além disso, que aqui essa renda média é colocada por município, e essa renda média não ocorre de forma uniforme em cima dos municípios. É claro que a renda média lá em Altamira, na beira da Belo Monte, vai ser maior do que em Altamira, lá mais ao sul, né, que é um município enorme, né? Então, eu cruzei essa informação com o risco de desmatamento, que esse mapa eu fiz como resultado da minha tese de doutorado, e, a partir desse risco de desmatamento, eu calculei para cada um dos pixels qual seria o custo de oportunidade para quem fosse explorar aquela região, para cada um dos 1 km² da Amazônia. Mais ou menos, né, que é 2 arcos-segundos, se não me engano. Bem, a questão, o Born usou o risco de ser desmatado da seguinte forma: ele calculou a distância em relação às principais vias dentro da Amazônia, as principais estradas. Eu já trabalhei com a ideia da distância em relação às operações do IBAMA, né,
porque a operação é uma ação do IBAMA que concentra vários agentes federais no combate ao desmatamento de uma forma pontual e temporária dentro da Amazônia. E eu peguei essa informação relativa ao ano de 2014 e plotei e vi qual era a distância disso. Mas eu coloquei também o quanto de polígonos PRODES poderiam ser autuados. A relação entre o número de polígonos PRODES daquela região o número de polígonos autuados pelo número de polígonos PRODES que tem naquela região. E isso é uma forma indireta, e a qual a gente pode, de certa forma, monetarizar isso, pensando que isso, de uma forma indireta, nos mostra o quanto que o nosso orçamento faz com que seja autuado ou não desses polígonos. Porque, querendo ou não, é praticamente impossível visitar todos os polígonos. Depois a gente vai ver outra ação ali que tende a tentar priorizar essa ideia de polígono, de visita de polígono dentro da Amazônia Legal. Bem, e a partir daí calcular o risco, né? Então, vezes, claro, também eu esqueci de colocar isso, mas o valor da multa que gira em torno, acho, se não me engano, na época gerava R$5.000 por hectare desmatado em média, né? Claro que tem suas questões. Bem, peguei toda essa concepção teórica de como seria o desmatamento na Amazônia e joguei para dentro do software, que é uma plataforma de modelagem, chamada Dinâmica Ego. Ela foi criada pelo pessoal da UFMG, né? Não é porque eu sou egresso de lá que eu escolhi ela, mas com certeza é bastante interessante do ponto de vista de utilizar essa plataforma, porque ela trabalha uma ideia bastante, como eu vou dizer, bastante intuitiva de construir modelos e sistemas dinâmicos em relação a tempo e espaço, pensando, a gente pode fazer uma comparação pensando no brinquedo Lego, né, em que a gente vai construindo o modelo, né, vai juntando as peças, pegando uma coisa aqui, outra ali, e vai fazendo ligações entre elas. Essa plataforma já foi usada, por exemplo, pelo IPCC na questão de definição de modelos climáticos e perda de vegetação natural na Amazônia, e relacionar, não só na Amazônia, mas relacionar isso com as mudanças climáticas. O Sim Amazônia, que o pessoal do Serviço Florestal aqui também está utilizando para conseguir saber qual é a flora ou a concessão mais interessante de exploração, né? O Sim Amazônia é um modelo que eles fizeram de previsão de desmatamento até 2050 em toda a Amazônia, no caso não só brasileira, mas toda a floresta amazônica. Foi publicado na revista Nature em 2006. E eles também trabalharam o impacto do novo Código Florestal, utilizando essa plataforma, que eles publicaram na Science em 2014. Bem, aqui é um pouquinho a carinha do Dinâmica. Como eu falei, são caixinhas que você vai colocando, cada caixinha dessa ou é um mapa, ou é uma informação tabular, a qual você faz relações com as outras ligando. Eles chamam essas caixinhas de funtores. E esse aqui, inclusive, é o modelo que eu construí, na verdade. E é algo bastante... leva um tempinho, mas depois que você... quando você entende melhor, e o manual que eles oferecem, o tutorial, é bastante interessante, bastante intuitivo, você vai conseguindo fazer por conta própria, desenvolvendo suas ideias, né? Essa é a cara de uma das versões mais novas. Eu não sei qual é exatamente essa. Mas é tudo gratuito, você pode baixar lá no site do Dinâmica Ego, que eu até mostrei ali o link, ccr.ufmg.br, né, /dinâmica. E tem todo o tutorial lá, em três línguas diferentes, e dá para trabalhar legal. Bem, pensando aquele modelo teórico,
pensei quatro cenários diferentes, em que um tinha 5% dos polígonos visitados, outro 10% dos polígonos visitados, outro 50% e outro a totalidade de todos os polígonos PRODES visitados naquele ano. Isso, claro, é uma medida indireta do nosso orçamento, né? Quanto maior a grana que nós temos para gastar com fiscalização, maior é a intensidade de polígonos. É claro que isso não é tão direto, mas é uma medida que talvez tenha uma relação. A taxa de conversão, né, já que eu pensei um modelo dinâmico, seria 1,1% de todos os pixels da Amazônia convertidos de floresta em desmatamento. É mais ou menos essa a taxa mesmo, quando você pensa nos últimos 5 anos, né, pensando assim. E esse modelo ia rodar nos próximos 5 anos, ou seja, 2015, 16, 17, 18, 19, 20. Bem, o primeiro cenário de fiscalização, no final dos 5 anos, a gente teria, autuando em 5% da fiscalização, a gente teria isso. Bem, eu usei uma métrica aqui chamada sensibilidade, que ela mede a probabilidade de um novo polígono cair dentro da área que eu virei e falei que ela é uma possível área de desmatamento no futuro. Bem, é claro que a gente teve uma sensibilidade alta, mesmo porque a área desmatada nos próximos 5 anos seria grande, né? Isso aqui eu usei os polígonos, para fazer essa métrica, eu usei os polígonos que foram que aconteceram entre 2013 e 2014. Né? Bem, o cenário 2, eu tenho 10% de esforço de fiscalização, 10% de polígonos visitados, e também tem uma sensibilidade de cerca de 80%. Bem, na época, esse era o cenário mais próximo do que a gente tinha de orçamento. Né? E foi o que a gente mais acertou, na verdade. E, aumentando o quanto a gente recebia, a gente conseguia autuar em 50%, 50% dos polígonos de desmate, e a gente vê que grandes áreas deixariam de ser desmatadas, aumentando o orçamento em 40 pontos percentuais. Agora, se a gente aumentasse, multiplicasse por 10 vezes esse valor lá que a gente recebia, praticamente a gente acabaria com o desmatamento na Amazônia nesse período. Bem, eu acho que isso é uma... Esses resultados são preliminares, né? A gente tem que tomar um certo cuidado, porque tem algumas áreas que elas não têm, na prática a gente sabe que elas não têm referência, tipo no Alto Purus aqui, né? Aqui é Alto Purus? Purus é mais para cá, mas nessa área perto de Tefé, ou então aqui no sul roraimense, mas vamos falar, it works, né? Funciona. Tipo, tem como a gente aprimorar essa ideia, esse modelo teórico e espacial e temporal, de forma que a gente coloque mais variáveis, mais informações, e torne isso mais próximo da realidade, e possa pensar em medir a nossa eficiência de trabalho e dar respostas à sociedade. Virar e falar assim, olha, a gente evita tantas árvores caírem na Amazônia por ano, e, além disso, isso significa tantos litros de água na sua caixa d'água em São Paulo, né, por exemplo. E eu acho que é uma resposta mais positiva para a sociedade que o IBAMA pode dar. Né? E já existe a ferramenta para a gente trabalhar isso e conseguir isso. Bem, a gente viu que são muitos polígonos, são milhares de polígonos todo ano, infelizmente. Alguns deles são licenciados, ou seja, as pessoas tinham autorização para desmatar, outros não. E quem está lá na ponta, quem está no dia a dia do combate ao desmatamento, talvez, quer dizer, talvez não, eu já vi isso algumas vezes,
É meio desesperador você sentado e todo dia chega alguma dezena de polígonos a serem visitados naquela base que você está operando, né? E, bem, frente ao número de pessoas que a gente tem para trabalhar, frente ao número de carros, etc., eu tenho uma limitação natural disso. Eu não consigo abarcar todos esses polígonos que chegam. Logo, eu tenho que fazer a escolha de alguns. E quais seriam essas escolhas? Quais seriam os mais prioritários, né? Essa é uma grande pergunta que a gente faz. Por exemplo, perto dessa banda, União Bandeirantes, aqui dessa base do IBAMA, não ficou muito bem, não tem um contraste legal, desculpe, mas tem, por exemplo, perto de 6 polígonos a serem visitados, né? E como é que a gente vai pensar isso? Bem, e a gente pensou aqui junto, o CSR, junto com a CGMAN e a coordenação de fiscalização do IBAMA, a gente começou a pensar quais seriam as variáveis que torne um polígono mais prioritário. Quais seriam as variáveis que vai fazer com que um polígono a gente chegue lá e o desmatador esteja com a motosserra na mão? Bem, essa foi uma discussão que levou alguns meses e a gente conseguiu fechar alguns drivers, né, algumas variáveis em relação a isso. Uma seria distâncias de unidade de conservação em terras indígenas. A outra seria a questão das estradas, né, a distância de estrada. A estrada é um conhecido vetor de entrada de desmatamento na floresta, não só no Brasil, mas na maioria das florestas tropicais do mundo, Bornéu, Congo, é sempre uma ponta de lança. A distância em relação ao desmatamento prévio. Desmatamento não anda sozinho, né? Ele sempre está acompanhado. Geralmente, ele acontece em adjacência a um anterior, né? Porque a pessoa desmatou aquela área, utilizou lá de forma econômica ou quer aumentar a área e tal, e vai abrindo frentes a partir de um determinado ponto. O tamanho do polígono é evidente, né? Tempo de detecção, né, e velocidade do incremento de desmatamento frente à última, frente ao início, né, do desmatamento, o ponto em que aquele desmatamento iniciou, e aí a gente vai ver nos incrementos e vendo quanto tempo desse novo incremento em relação àquele primeiro incremento naquela região, né. Bem, para isso eu utilizei uma linguagem de programação chamada R. Ela foi construída inicialmente para a questão da estatística, principalmente, só que hoje a gente já desenvolveu vários pacotes que trabalham objetos geográficos, né? No caso, por exemplo, que eu vou mostrar não só essa iniciativa, não só a resposta dessa pergunta, mas bibliotecas que eu utilizei foram o Raster, o RGDAO, Shapefiles, Markdown e Liftlet. Todas essas bibliotecas eu utilizei no desenvolvimento desses trabalhos. É bastante interessante, porque tem toda a documentação, vários exemplos, né? O R está se propagando numa velocidade bastante interessante e está respondendo diversas perguntas, não só a questão de geográficas, né, ou de processamento de imagem, coisa assim. Aliás, processamento de imagem não é nada legal, porque ele tem certas limitações de processamento, mas, nesse caso aqui, a gente consegue trabalhar bem. E, usando aquelas variáveis que eu falei e dando pesos, esses pesos discutidos, né, de uma forma praticamente empírica, né, principalmente o pessoal que está em campo, que está vendo o que está acontecendo, ajudou a definir esses pesos, a gente criou um índice de priorização desse desmatamento, variando de 0 a 10, onde 10 seria altamente prioritário, entre 6 e 9 seria, 6 e 9 seria altamente prioritário, entre 5 e 6 e 7, perdão, seria médio, e baixo prioritário abaixo disso, né? Não seria tão importante. Ou seja, o agente ir lá num polígono que tem uma baixa prioridade não ia ajudar
a evitar que se desmatasse mais, né? Agora, ele indo num polígono de alta prioridade, a ideia é de que ajude a conter o desmatamento naquela região, pelos aqueles motivos que a gente elencou anteriormente. Bem, outra atividade que a gente trabalhou com a linguagem R, está no meu tempo, hein? Foi a questão dos agrotóxicos. Bem, o Brasil é o segundo maior produtor agrícola do mundo. De acordo com a OCDE, até 2020 nós seremos os primeiros. Mas também, infelizmente, e dentre outros motivos, por sermos um país tropical, a qual, por exemplo, pragas têm maior facilidade de se espalhar, né? Nós somos o maior consumidor mundial de agrotóxicos. E o IBAMA trabalha junto com o MAPA e as empresas na definição de protocolos de risco ambiental para esses agrotóxicos antes que eles entrem no mercado brasileiro, né? E a maior preocupação é em relação às águas subterrâneas e as águas superficiais brasileiras, a contaminação dessas águas por esses agrotóxicos. Bem, eu fui convidado pelo pessoal da Diretoria de Qualidade Ambiental, que trabalha com essa definição do risco ambiental, para ajudar eles na definição de mapas de vulnerabilidade para quantificar esse risco ambiental dos novos agrotóxicos que venham entrar no mercado. Essa definição faz parte de um grupo de trabalho que não tem só o IBAMA, tem o IBAMA, tem a Embrapa, tem o próprio MMA, além, claro, né, dos produtores da indústria de agrotóxicos, em que a gente trabalha para definir esses protocolos que muitas vezes acabam sendo importados, né, porque, e não muito apropriados à questão brasileira. Então, a ideia é ter um grupo de trabalho para definir isso, esses protocolos, e passar a medir o nosso risco de forma que a gente tenha isso. E a primeira ideia é desenvolver um mapa de vulnerabilidade e encontrar os worst cases, né, os piores casos em cada uma de zonas climáticas que nós criamos, que nós dividimos o Brasil, baseado num autor chamado Álvares, 2014, e, a partir daí, sabendo esses piores casos, fazer análises, definir protocolos em loco para avaliação dos novos desmatamentos. Né? Peraí que... Aí, esse trabalho... Só um minutinho. Acho que é mais... Não vai dar. Consegui, né, ver meu apontador aqui, não está aparecendo. O que eu queria era clicar no subterrâneo aqui. Não, mas aqui já está. Não, na verdade é porque é um HTML. Uai, que coisa, hein? Apareceu aqui, mas não... Tá. Poxa, vou ter que sair da apresentação, desculpe. Vou encerrar aqui e depois... Bem, achei que ia ser mais fácil no Power... No... quando você tem o... Como é que chama? No data show, as coisas não são tão simples. Bem, o resultado final, né, ainda está bem, tá preliminar, a gente está fechando alguns protocolos, mas é mais ou menos isso. Por exemplo, a gente... Pá, peraí. Vou na mão aqui mesmo. Bem, o resultado que a gente tem, primeiro a gente dividiu o país em 6 zonas climáticas, né, considerando questões de precipitação,
temperatura, etc. E, a partir daí, levantamos variáveis, como escoamento superficial, profundidade do lençol freático, isso no caso da subterrânea, carbono orgânico, areia, levantamos essas informações e fizemos cortes chamados a partir do 90 percentil ou 10 percentil, dependendo da variável, porque cada uma dessas variáveis elas influem negativamente ou positivamente sobre a absorção do contaminante, do agrotóxico, né, pelos organismos aquáticos. No caso das diretamente proporcionais, a gente fez uma 90 percentil, pegou os valores, os pixels que tinham valores acima de 90. Nos casos das inversamente, pegamos os pixels que tinham valores abaixo de 10 percentil. A partir daí, fizemos um índice variando também de 0 a 1, dividindo, subtraindo do valor de cada pixel o valor mínimo encontrado pela zona climática, barra, dividido pela diferença entre o valor máximo pelo valor mínimo, e criamos um índice que a gente apresentou aqui, e, além disso, colocamos as variáveis, né, para análise dos especialistas, determinamos os worst cases, né, os locais onde eles acontecem, né, a vulnerabilidade deles, né, para cada um desses pontos, worst cases, esses piores casos, determinamos areia, carbono orgânico, distância do lençol freático em relação à superfície, escoamento, e disponibilizamos isso utilizando a biblioteca Lift Left nesse mapa interativo, onde a gente pode identificar exatamente onde está esses worst cases, próximo a qual local, para ajudar numa análise de qual vai ser o corpo d'água estudado, onde ele vai ser encontrado e como a gente faz para fazer essas análises que virão posteriormente, né? Bem, continuando aqui, voltando lá para o PowerPoint. Teve uma outra questão que a gente fez, que eu achei interessante, na verdade, não deu o resultado esperado para a gente, acho que não cabe lá no título lá do nosso seminário, né? Não foi um caso de sucesso, vamos dizer assim, mas foi interessante porque foi um exercício que construiu uma rotina para o centro de sensoramento remoto em analisar imagens de radar, utilizando o R e saber se essas imagens elas podem atuar podem ser utilizadas por nós para os nossos diferentes trabalhos, né? No caso, mais focado a questão do desmatamento na Amazônia, mais uma vez. Entre 2007 e 2011, aqui no CSR, a gente tinha um acordo de cooperação com a Agência Espacial Japonesa e a Agência de Cooperação Japonesa e Polícia Federal, em que a gente utilizou imagens do satélite Alus, na época o Alus 1, para determinar de forma sistemática novos desmatamentos na Amazônia, principalmente na época chuvosa, que a cobertura de nuvens impede que a gente consiga detectar desmatamento utilizando os sistemas ópticos que são os mais comuns na hora de detecção de desmatamento na Amazônia, né? Bem, a gente utilizou aquilo, teve resultados bastante interessantes, foram mais de 3 mil polígonos identificados, alguns com multas ultrapassando R$500 mil relativos detectados pelo aquele sistema. E agora teve o lançamento do Sentinel, né, o satélite da Comunidade Europeia, no ano de 2014, que também tinha imagens de radar, só que ele era banda C, a gente resolveu ver como ele poderia, se ele serviria para o nosso trabalho no dia a dia de combate ao desmatamento, substituindo, no caso, o Alus 1, né, que, o saudoso Alus 1, que
acabou quebrando e a gente não tendo mais acesso às imagens para continuar aquele trabalho sistemático. Bem, a banda C é diferente da banda L, que era lá do Halo Zoom, e a gente acabou identificando, utilizando essas imagens, que ele não nos ajudaria a identificar isso. Mas como é que a gente chegou a isso? A gente, utilizando também o R, a gente criou uma rotina em que identificamos os pontos, cerca de 4 mil pontos por imagem. A imagem que a gente utilizou é essa, que é do norte do Mato Grosso. Meu apontador não está funcionando muito bem. Mas utilizamos essa imagem. E nas polarizações HV e VV. E levantamos isso, comparamos com o TerraClass e a atualização do PRODES e DT, né, de forma a identificar essas classes, que foram desmatamento antigo, né, desmatamento novo, floresta, hidrografia, não floresta e resíduo, né? Bem, e depois fizemos utilizando os valores dos números digitais, também utilizamos a questão do backscattering, coeficiente retroespalhamento. A gente determinou, viu se havia diferença entre essas classes para o número digital, aqui no caso, mas também teve do coeficiente retroespalhamento. A gente encontrou que há diferença apenas para a hidrografia, entretanto, para o desmatamento anterior, desmatamento novo e florestas, eles acabam não tendo uma diferença significativa entre eles, ou seja, eu não consigo saber se um desmatamento é novo ou antigo utilizando a banda C, e com isso a gente também fez uma análise visual, mas acabou não descartando a utilização das imagens Sentinel 1A para esse propósito de identificação de novos desmatamentos na Amazônia. Mas teve colegas aí que estão utilizando bastante, principalmente a questão de derramamento de óleo, parece que está dando respostas bastante interessantes, e outras questões aí que são importantes para o IBAMA, né? Para finalizar, tem um livro chamado Guia dos Mochileiros das Galáxias, né? Virou até um filme depois, e tem uma passagem do livro do Douglas Adams, um autor inglês, que eles viram e falaram assim, tem uma civilização constrói um grande computador, e esse computador tinha a seguinte tarefa, responder para essa civilização qual era o segredo da vida, do universo e tudo mais. E, bem, depois de 7 milhões de anos de processamento, o computador saiu a resposta. E aí ele virou e falou assim, 42. Aí todo mundo, pô, o que é 42? É, 42. Aí o computador virou assim, mas qual era a pergunta mesmo? Né? E, assim, eu acho que uma coisa, como servidor público, me preocupa muito. Qual é a pergunta? O que eu vou responder à sociedade em relação ao meu trabalho? Né? Acho que isso é mais importante. Eu tenho medo só de ficar dourando uma pílula e acabar me preocupando muito com os meios, mas não com os fins. Então, eu queria só deixar essa observação em relação que esse é um momento em que a gente está discutindo os meios, mas sempre ter em mente os fins, né? E, a partir daí, decidir quais são os meios, quais são as melhores informações. O mais interessante é que depois o sábio lá da civilização fala, não, tudo bem, a gente não sabe a pergunta, mas aí a gente cria um supercomputador que vai processar durante 10 milhões de anos e vai nos dar a pergunta, porque a gente não sabe. Ou seja, não vamos... Vamos nos preocupar em relação à pergunta para trabalhar sobre os meios depois. Né? É isso aí que eu tinha para falar. Muito obrigado aí. Valeu.